Fala galera, beleza? Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda para mais este vídeo. Muito prazer, o meu nome é Antônio e neste canal falo de tecnologia. Para quem me acompanha aqui, quem já é inscrito e assistiu os vídeos do canal, sabe que um tempo atrás eu postei dois vídeos. O primeiro deles foi falando bem mal desse jailbreak modo rootless. Até mesmo a desenvolvedora do Palerine falou que é, estava abandonando o projeto do jailbreak modo rootful e para fazer o jailbreak somente no modo rootless que teria mais suporte e maior compatibilidade. Pois bem, eu fiz um vídeo falando sobre esse tipo de jailbreak que estava ruim demais. O meu iPhone 7 Plus estava reiniciando todo dia, a cada 24 horas ele estava reiniciando simplesmente do nada, aleatoriamente. E depois eu fiz um vídeo mostrando como fazer o jailbreak no modo rootful beleza então no modo rootful usando Windows sem precisar de pen pendrive o vídeo vai ficar aqui em cima para você linkado você clica no link e vai direto para o vídeo que eu mostrei você usando Windows aí seja processador Intel ou AMD você consegue agora fazer jailbreak no modo rootful com Windows então vou entrar aqui no Powerline e vou aqui na opção de device information e você pode ver aqui que o tipo do jailbreak é o modo rootful no iOS 15.7.9. A única coisa que eu fiz, eu não restaurei o meu iPhone de fábrica, eu não removi os meus tweaks. A única coisa que eu fiz foi passar novamente o jailbreak do jeito que estava no modo rootless, eu passei novamente o jailbreak usando o Windows e ele ficou no modo rootful. Entrou aqui o substitute, né, que é Aí, o gerenciador do, do desse tipo de jailbreak, beleza, e simplesmente melhorou significativamente. O meu iPhone não tem reiniciado mais, não tem esquentado. E os mesmos tweaks que eu estava usando no jailbreak no modo rootless, eu tô usando aqui no modo rootful. Se leu funcionando perfeitamente, vou carregar aqui os meus repositórios e tudo tá funcionando muito bem. Então, para você que tá usando aí o jailbreak no modo rootless, se você quiser, isso aí é opinião de você, opinião sua, decisão sua. Se você quiser usar o jailbreak no modo rootful, basta você conectar o cabo aí no seu iPhone, conecta no Windows, segue aqui o tutorial aqui do vídeo como fazer o jailbreak no modo rootful e aí você pode usar normalmente isso se você tiver aí com reinicializações inesperadas, desligamentos inesperados e tendo que fazer o jailbreak toda vez, recomendo que você faça no modo rootful, tá tudo funcionando bacaninha. E uma última coisa que eu preciso deixar aqui você informado também é que se você trocar do modo rootless para o modo rootful, você precisa trocar os seus repositórios porque não vai funcionar aí a maioria dos tweaks no modo rootful. Tem que trocar de um repositório para o outro. Beleza? Vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado. Tamo junto. Um forte abraço. Valeu e fui!